Vocês estão vendo isso, meu povo? Meu Deus, olha, gente, é muita perfeição. Aí, quem gosta de ganhar o melhor presente, planta, como eu, me conta aí, porque hoje eu estou com os melhores presentes, gente. Minha vizinha ali, ó, maravilhosa, a Val. Obrigada, amiga. Me deu tanto presente lindo, gente, que eu tô aqui sem saber por onde eu começo, mas eu vou começar e vocês me acompanham aí, tá? Gente, bromélia, tudo que vocês têm direito, até o guapo. Lembra que lá, quem me acompanha mais tempo no Rio, eu tinha um pé gigante, então aqui eu consegui a muda. Gente, a avenca, aquela linda. Que misericórdia, que fica coisa mais linda. Marido tá em casa hoje, já me ajudou a pegar o galho e trepei ele aqui, ó, na varanda, tá? Ó, realidade, roupa esticada. E agora a gente vai fazer, eu vou pegar umas pet para poder, meu povo, fazer o suporte para as nossas sapucaias, tá? Eu vou fazer e mostro para vocês, tá bom? Para o vídeo não ficar muito longo. E aqui, ó, eu também coloquei umas bromélias aqui na frente, tá? Como ali já tem um lodo bem que as bromélias gostam, então eu coloquei só mais uma pedra aqui e botei ela ali. Bom, de ontem para hoje ela já abriu até uma florzinha, ó. Então ela gostou, né? Já abriu até uma florzinha, tá? Porque ela tá gostando. Então, gente, bora colocar as que precisa ficarem lá trepadas. Então, meu povo, é isso mesmo que vocês estão vendo. Mostra aí, vida. A pessoa que criou não, gente, minto. Pesquisou aí no nosso amado YouTube. E achou uma forma de fazer suspense, umas alças para botar as nossas sapucaias, gente. Olha como fica legal. Pois é, com garrafa PET, a gente ainda ajuda o planeta. Então, simbora lá que eu vou ensinar vocês. É fácil demais, gente. Bora lá fazer. Como eu já fiz as outras, por isso que a faca já está bem escura, gente. E agora, ó. Você vem, eu procurei pegar essa parte aqui, ó, que é o fundinho, que é aí eu consigo ter uma parte mais firme. E assim, ó, sempre aqui eu venho, ó. Aí você mede aqui em cima, ó, como se tivesse uma reta, tá? E vai fazendo isso aqui, ó. Já estourou, não. Ó, faz tipo uma reta, uma linha invisível. Então, agora, o que que eu vou fazer? Ó, simples assim, gente. Não tem mistério. Só tem esse detalhe que eu mostrei pra vocês. Vocês têm que fazer tipo que Linha reta. uma linha invisível, né? Aí, na hora de cortar, vocês tomam cuidado para seguir sempre deixando a finura aqui o mínimo que você puder. Cuidado para você não pegar daqui e cortar para cá, gente, senão você perde a sua garrafa, tá? Eu já perdi uma. Não tem mistério. A queima, gente, é só para esse acabamento em cima ficar melhor, mais bonitinho, né? Porque a gente está fazendo a decoração da nossa casa. Então, vamos fazer o melhor que a gente puder. Mas você pode tentar fazer com a tesoura, do começo ao fim. Eu achei mais interessante a forma que o garoto ensinou aí, gente. Eu não lembro o nome dele, a pessoa aqui, Jaqueline do Arame, gente, não lembra desses detalhes, nome, data, não é, vida? Esse coitado sofre com o negócio de aniversário, gente, a pessoa aqui não lembra não, mas o marido é fera nas datas e lembra de todos. Aí eu tenho um lembrete. Olha, pessoal, eu vou mostrar para vocês um pequeno detalhe aqui, ó. Olha.
Eu podia ter feito, deixado esse buraco aqui. Ai, Thó, me dá aqui. Calma aí, mamãe já te dá, tá bom? É o que eu errei, gente. Ele tá ali comendo. Olha, aqui, gente, eu errei, ó. Em vez de eu cortar pra cá, reto, eu cortei pro lado. Aí eu perdi uma garrafa, ó. Perdi uma, ó. Tá? Toma, Thó. Toma. Então, deixa eu terminar de mostrar pra vocês aqui, ó. Thó, para o barulho aí. Olha, gente, eu preferi fazer cortando essa baixa aqui, ó. Porque o que que ia acontecer se eu deixasse... Eu escolhesse ficar com essa parte aqui, ó. Aqui ia ser tipo que um lugar onde ia ficar água nessa pontinha aqui, ó. E aí já viu, né? Água e mosquito da dengue anda junto, água parada, né? Então, eu escolhi fazer com essa parte aqui mais dura, ó. E fazer esse fundinho aqui desaparecer, cortando ele assim, ó. Que aí, quando você molhar a sua plantinha, não vai ficar água parada aqui nesse buraquinho, ó. Tá? Não tem mistério não, gente. Prontinho. Agora, deixa eu pegar aqui. Aqui, ó. Você abre assim. Gente, não é uma ideia genial, gente? Isso aqui é genial. Esse menino aí que criou essa ideia aqui de ajudar o planeta desse jeito é um gênio. Obrigado, tá, meu amigo? Eu não sei qual é o teu nome, não, mas obrigado. Se você ver meu vídeo, você vai saber que é tu. Olha aí, gente. Aí agora a gente vai pendurar. Você pode pendurar por aqui assim, que eu vou tentar fazer isso. Como você pode fazer um furinho aqui de um lado para o outro e fazer um arame, gente. Ou então você pode furar aqui a tampa, fechar, meter um aramezinho por aqui e fazer um suporte pela tampa também, tá? Tem várias formas. Vamos embora terminar nossa abençoada do nosso... Nossas plantas ali. Nosso murinho verde. Ai... Bom dia, meu povo. Boa tarde, boa noite. Jaqueline do Arame, para quem está chegando novo aí, seja muito bem-vindo. Já peço que você se inscreva, ative o sininho para fortalecer nossa família. Gente, hoje eu vou compartilhar com vocês o nosso dia lotado de trabalho, mas gratificante por ter saúde para fazer, né, gente? É bom demais trabalhar com saúde. Gente, nosso dia hoje, vamos começar, eu acho que nós já vamos começar por aqui, olha. Porque a pessoa que tá com esse trabalho aqui acumulado já tem uns dias, porque nós estávamos com um pequeno probleminha com o Gilbert, nosso caçula aí, que tava com um pequeno caroço na mão, gente. O médico disse que era um cisto, pois o menino não foi pesquisar na internet e descobriu que era um berno, e ele tirou o berno, graças a Deus. Vamos colocar esse médico nas mãos de Deus, né, para poder Deus dar sabedoria para ele discernir, o que é um berno de um cisto, né, gente? Pois é, a vida segue então assim. Aqui eu vou terminar de fazer esses detalhes aqui, gente, olha, as mudinhas que nós ganhamos, eu já coloquei todas, quase todas no lugar, as bromélias já estão ali. Ali tá só, eu só coloquei elas porque eu não tava no momento com cabeça para plantar, e aí eu já coloquei nessa bacia com terra, ela é furada, e deixei elas aí. Mas agora a gente vai colocar elas no lugar. Esse suporte aqui, ó, que e aqui no caso é as sapucaias, que eu mostrei no vídeo anterior, aonde que pegamos, né? E as pets, já mostrei aí no, no início do vídeo como que eu fiz. E agora a gente vai trabalhar. Assim como esse mato
abençoado, olha, tanto de capim, gente, tá, explodiu, tá quase no meio da canela, gente, a chuva faz isso, mas faz também isso aqui, olha que lindeza, olha isso, gente, flores, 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 pois é. E aqui a vida continua no baile, né, Tozinho? Passou reto. E aí, vida, qual vai ser o seu baile hoje? Mostrando, mostrando. Virando esse mato aí. Dá um oi aí pro povo. Bem, dia, boa tarde. Ó, gente, vida real, sapato, que aqui tem muita aranha, gente. Então, a gente achou até uma cobra outro dia, pequenininha. Então, sapato fica tudo trepado assim. E bora trabalhar, meu povo, né, Tó? Ai, rima lindo! Então, bora trabalhar, né, meu povo? Vem com a gente! Então, pessoal, estamos molhando hoje bastante, porque é o dia que planta, né? Quando a gente planta, a gente tem que molhar bastante, que aí ela dá aquela ajeitada nas raízes e saber se está saindo por baixo. Então, tá tudo ok, que é esse detalhe, que eu furei um pouco a sapucaia, né, embaixo, para poder sair todas. A sapucaia já é porosa, mas ela tem aonde segura o talo dela, ela já sai sozinha, então não tem muita preocupação de encharcamento aqui nas suculentas, porque suculenta não gosta de encharcamento, né, gente? Então, por enquanto, vamos ficar assim, mas o nosso pensamento é que tudo isso aqui fique tomado de tudo. É, vai ser misturado o pé de... Ai, meu Deus, de chuchu. Que tá vindo ali, ó, enramando, lindo, maravilhoso, tá? Nós, a minha intenção é que ele suba tudo aqui, né? Faça tipo que um muro verde. Mas aí a vida vai seguindo aqui, gente. Por enquanto vai ser isso aqui, tá bom? Eu amei, vocês gostaram? Deixa aí nos comentários o que é que vocês querem que eu faça. Me dá dicas, é? Dicas é muito importante nesses momentos aqui, gente. Não gastei um centavo, nem com planta, nem com vaso. Estou tentando me virar com o que tem, pois aqui a vida é bem puxada. Mas se precisar, eu vou comprar. Terra também eu encontro lá no quintal, eu tenho bastante, né? Então, por enquanto, vamos ficar assim.
Pessoal, eu não comentei com vocês, mas essa máquina não é nossa, tá? Essa cortadeira de grama aí é do vizinho. Aqui é assim, gente. É um ajudando o outro, né? Não é açúcar não, mas a união aqui faz a força. Olha, pessoal, já coloquei aqui uns ossos de costelinha de porco aqui para fritar. E tem sal já e um alho, porque praticamente eu vou fazer ela só nesse extrato de tomate aqui, gente, caseiro. Perfeição. Vou mostrar para vocês qualquer hora aí como que eu faço. É muito delícia. E aqui agora é só a gente esperar essa pedra de extrato de tomate congelada dissolver por completo, para vocês verem a cor linda. Voltamos então, ó, já dissolveu toda a pedra de gelo. E olha esse creme aqui, gente, é só o extrato de tomate. É que eu coloquei beterraba, gente, foi uma experiência maravilhosa. Eu vou mostrar para vocês qualquer hora. Gente, eu vou mostrar é a cor que essa perfeição ficou, porque ali tá escuro, mas aqui tá mais claro. Olha isso, gente. Olha esse dourado, sem colorau, é só o extrato de tomate, gente, é a beterraba. Lindo, mas mais lindo do que isso aqui, gente, é esse dia. Já tomei até banho, pois as mãos tava só barro das plantas. Tô lavando roupa, aproveitando. E agora vamos voltar com essa perfeição aqui pro fogo. Já tô com panela para fazer macarrão. Gente, na minha costelinha, se não eu fritar, eu coloco água e passo a pressão normal. Bora. E aqui fora os trabalhos continuam a todo vapor, mas deixa eu mostrar para vocês, olha esse dia, gente, lindo demais, Senhor, obrigado. E aqui assim, ó, fogo e panela a todo vapor, vou colocar um óleo aqui, porque a gente vai fazer o nosso macarrão. A panela tem que estar assim, ó, toda suja de óleo, para poder o macarrão não grudar, gente. Porque é aquele macarrão soltinho. O extrato de tomate vai dar aquela cor, né? Porque ele é perfeito. Agora é só deixar ele descongelar aqui enquanto tudo chega no ponto. Porque o macarrão, gente, também, ele tem que ser al dente. Quando você quiser um macarrão gostoso, faça al dente com muita água. Só esse é o detalhe de fazer um macarrão soltinho, gente. Gente, não vou fazer pesto, mas eu vou fazer um macarrão só nesses temperos. Aqui eu tenho cebolinha, salsa, coentro, manjericão, tudo de delícia. Vou picar tudo menor que eu conseguir, tá? Porque a gente vai fazer nosso macarrão quase verde. Gente, aqui não tem mistério, é as folhas no extrato, que já deu uma boa secada, e eu vou dar uma boa refogada nessas folhas, só isso. Aqui eu vou colocar água do cozimento do macarrão para dar uma cremosidade aqui nessas folhas, está muito seco. Vou dar agora aqui aquela finalização no sal, né? Porque comida tem que ter sabor e o sal é o principal ingrediente. É mexer e o molho está pronto. O macarrão, gente, ficou bem cozido, quase passou. Agora é só misturar, não tem mais nenhum segredo aqui. Thank you.
Eu falei que tava gravando, gente. Ele ficou com o peito todo estufado. Amor, a comida já tá pronta. Termina aí e simbora. Vem, bebê! E aqui o verde não é problema, né, gente? Tá dando pra notar. Olha, meu povo, vocês não fazem ideia do cheiro que tá aqui. Aceitam? O que tem de simples tem de sabor. Bora, Tazinho, corre que a chuva tá chegando. Vim me despedir de vocês, meu povo, mesmo na chuva, hein? Até o próximo vídeo, que o Espírito Santo esteja no lar de cada um de vocês. Um beijo, tchau, meu povo. E olha como ficou lindo o nosso trabalho, vale a pena.